O jogo de ida da final inédita do Campeonato Catarinense 2020, com torcida apenas do lado de fora do estádio, foi melhor para o Verdão do Oeste. A Chape abriu vantagem sobre o Bruscão aos 20 do primeiro tempo. Na cobrança de falta de Paulinho Mocelin, a bola pipocou dentro da área e o zagueiro Luiz Otávio deu um chutaço para dentro do gol. 1 a 0 Chape. O segundo gol veio na cobrança de falta, de novo de Paulinho Mocelin. A defesa do Brusque tentou tirar de cabeça, mas Joilson, zagueirão, completou para o fundo do gol. De cabeça, para ampliar o placar e aumentar a vantagem da Chape na grande final. Para o técnico Gerson Testoni, os 90 minutos com placar final de 2 a 0 para a Chape no Oeste foi apenas o primeiro tempo da final. Mesmo jogando em Chapecó, numa final de Catarinense, nossa equipe não deixou de tentar fazer o nosso jogo, né? E uma equipe que é mais reativa, que joga bola parada, perigosa, né? Infelizmente nós tomamos 2 gols de bola parada hoje, que foi o que definiu esse resultado. Mas como eu falei, acabou só a primeira parte da decisão, o primeiro tempo, né? Esse grupo já reverteu coisas muito piores e a gente vai trabalhar para reverter isso ainda bem. Sob o comando de Louser, a Chape mantém a invencibilidade na Arena Condá. O comandante do Verdão exaltou o empenho do grupo. Mérito de toda a equipe, né? A gente sempre fala da importância do trabalho que tanto o Anselmo no jogo de hoje e o Denner fazem na primeira pressão ao adversário, então, para que essa bola possa chegar um pouco mais quebrada aqui. Então, o Paulo Mocelin também de um lado, o Ailo tem um papel muito importante, junto com o William Leite ali no setor do eixo central. Então, é mérito de todos, né?